feita, que é um polvilho... Pão de queijo de frigideira. Pão de queijo de frigideira, que é com polvilho, queijo, ovo, porro royal, leite e uma pitada de sal, ó. É bem uma pitada mesmo, porque não pode comer muito sal. Agora eu vou pôr o ovo. Bate igual uma omelete. Bate. Essa receita do pão da Alexandria, Tião Coimbra, de Planalto de Minas. Tião Coimbra. Planalto de Minas. De Minas. Um abraço pra Um Minas. Abraço pro Tião. Tião. Agora. Uma colher de sopa de leite. Uma colher de sopa de leite. E três de polvilho azedo. Três. Engraçado. E o pó royal é só a pontinha do cabo da colher, que é uma colher de chá. Isso. Pó royal? É só uma pontinha. Só uma pontinha. Aí põe três colheres de queijo ralado. Três colheres. Isso é uma porção, né? Para uma pessoa só. É. Se entende? Duas. Três. Três. Pronto. Agora é só misturar bem e pôr na frigideira com fogo baixo e tampar. Pão de queijo de frigideira. Pão de queijo de frigideira. Quem gosta de pão de queijo vai amar. Menina. Olha. Tudo fácil, prático. E barato. E barato, gente. Melhor do que assar no forno que gasta não carne. Não é? É. Olha aqui, agora já pode pôr? Pode pôr. Agora deixa eu... Fogo baixo, que a Alexandrina não gosta, e tampar a frigideira. Vamos lá. Não, esse não pôr. Aqui. Olha, a frigideira nem sujou com o outro. Agora põe tudo. Pode pôr. Pode pôr. Espalha bem igual, né? Aham. Aí deixa tampado. Que fácil, né? Que fácil. Eu vou deixar a receita com vocês. Ah, tá. Meu Deus. Agora espalha por igual, ela falou. É. Aí, muito bom. E agora? E agora? Até mais, então, Alexandre. Até mais, a gente já voltamos. Vamos para os comerciais. Ó, que chique, hein? É. Cadê? Pronto. Tem que ser tampado e fogo baixo. Tá pronto, olha aí. Tem que ser tampado e no fogo baixo. Aham. Entendeu? Olha aqui o pão de queijo, ó. De frigideira. De frigideira, viu, gente? Ó. Legal. Agora a gente vai experimentar. Isso. Vamos ver. Não, deixa eu pôr no prato, porque senão vai arriscar a panela nova. É isso mesmo. É isso aí. Não pode arriscar a panela nova. Vamos lá. Ganha dos fãs, né? Não pode estragar. Não pode estragar. Não, dinheiro de fã não ganha nada. Nossa, não. Não, nem sempre o fã dá presente pra gente, né? Dá sim. Ó. A audiência já é um presente. Com certeza. Uma delícia. Você não quer experimentar? Não? Rogério, você não quer? Rogério, quer um pedacinho? É frigideira. Sabe por quê? Eu não vou aguentar comer. Quer, bolilinho? Não. Nota 11. Ué? Parece uma bolachinha. Parabéns, tio. Olha o Murilo aí. Ó, o Murilo. Olha lá, aqui, ó. Aqui, come aqui então. Tio, tio. Mostra aqui. O vovô. Aqui. Ligou, gente. Oi, gente. Ficou gostoso? Muito bom. Muito viu? Bom. Que nota que você dá pra vó? 10. 10. Aê! Coimbra. Alô. Que delícia, o mineiro. Planalto de Minas. Ah, ele já. É seu fã também. Aqui, ó, Tião Coimbra. Opa. Ficou uma delícia. Obrigada de você ensinar pra Lúcia e a Lúcia passar pra mim. Isso aí. Obrigada, gente.
Depois o povo diz, Alessandrina, você tá gorda. Olha que delícia. Agora quando eu quiser comer pão de queijo. É só fazer isso. Eu vou deixar a receita, tá? Aí você segue. Nota 11. Eu gostei. Tá gostoso, né? Tá gostoso. Pena que é depois do almoço, né? A gente um dia precisa combinar, eu trago algumas coisas, a gente fazer almoço aqui. É, né? É verdade. Sem porco, sem nada suíno. Agora. Batata assada, tudo nervosa. É. Agora, o que é que vai fazer? Agora desliga e a gente vai fazer o pudim. O pudim. Agora já desliga. Então, de vamos. vamos para a segunda então? Terceira receita. É o pudim de fubá. Agora aí. Aí depois nós vamos dar abraço tudo uma vez. Isso. É. Nós mandamos 30 abraços nas três receitas. Isso, exatamente.